Oi, pessoal, na aula de hoje vamos fazer esse modelo de gorro feminino em crochê. Confira agora a lista de materiais. Para fazer o nosso gorro, nós vamos precisar de um novelo da lã molê 100 gramas, cor à sua escolha. Vamos precisar também das agulhas para crochê número 3 para fazer a barra do trabalho, para fazer a barra do nosso gorro, e agulha número 4 para fazer a base. Trabalhando com a agulha número 4, iniciamos o gorro fazendo 6 correntinhas. Venho na primeira das 6, onde fecho com um ponto baixíssimo. Formei a argola inicial, onde vamos confeccionar a primeira carreira. Iniciamos com 3 correntinhas que eu já conto como um ponto alto e vou colocar mais 23 pontos altos, ficando no total dessa primeira carreira com 24 pontos altos. Eu vou fazer os meus aqui e volto para iniciarmos a segunda carreira. Finalizados 24 pontos altos, conto uma, duas, três correntinhas que fizemos no início e fecho a carreira com um ponto baixíssimo. Trabalhamos três correntinhas para iniciar a segunda carreira. Venho nesse primeiro ponto da carreira de base e faço mais um ponto alto. Fiquei com dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo ponto, faço um ponto alto. Próximo, dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo, um ponto alto. Próximo, dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. E dessa forma, vamos alternando ao longo de toda a carreira. Faço dois juntos, um sozinho. Dois juntos, um sozinho. Dois juntos, um sozinho. E assim por diante, até circular toda a carreira. Segunda carreira finalizada. Iniciamos a terceira fazendo 4 correntinhas. Volto nesse mesmo ponto da carreira de base e faço mais um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. Próximo, novamente, um ponto alto. Próximo, faço um ponto alto, uma correntinha e nesse mesmo ponto da carreira de base, mais um ponto alto. Próximo ponto, um ponto alto. Próximo, um ponto alto. No terceiro, fazemos um ponto alto, uma corrente e mais um ponto alto nesse mesmo ponto da carreira de base. E dessa forma, vamos ao longo de toda a carreira. Faço ponto alto, corrente, ponto alto. Um, dois, e no terceiro, ponto alto, corrente, ponto alto, no mesmo ponto da carreira de base. Eu volto com essa carreira finalizada, dando continuidade à base do nosso gorro. Terceira carreira finalizada. Vamos começar agora a fazer os pontos puff. Então, venho diretamente dentro do intervalo da corrente que fizemos na carreira anterior, fecho, faço mais duas correntinhas e agora vamos trabalhar da seguinte forma: laçada na agulha, passo dentro, estico a laçada, laçada na agulha, passo dentro da correntinha e puxo. Laçada na agulha e puxo. Agora fecho todas de uma única vez. Fizemos as correntinhas, pois estávamos no início da carreira. Faço duas correntes,
Venho dentro do mesmo intervalo de correntinhas da carreira anterior, puxo a laçada e deixo na agulha. Novamente, puxo a laçada e deixo na agulha, mais uma vez, e a quarta. Depois que fizemos os quatro pontos puxados, as laçadas na agulha, nós vamos fechar tudo de uma única vez. Fechei, eu pulo esse ponto, que era o ponto que estava junto no mesmo ponto da carreira de base, vou no próximo, faço um, dois pontos altos. Fiz os dois, vou diretamente dentro do intervalo de correntes, eu sempre vou pular aqui o primeiro e o último ponto que estão juntos no mesmo ponto da carreira de base, ou seja, eu vou trabalhar os pontos puffs dentro do intervalo de correntinhas. Então, pulo o primeiro, venho, uma laçada, duas, três, sempre esticando bem, e quatro. Depois que eu prendi as quatro, eu passo a agulha por dentro de todas as laçadas. Faço duas correntinhas e novamente um ponto puff dentro do mesmo intervalo. Fazendo as quatro laçadas, passo a agulha por dentro de todas as laçadinhas. Então, olha só, nós ficamos com dois puffs dentro do intervalo de correntes, um, dois pontos altos. Dois puffs dentro do intervalo da correntinha da carreira anterior. E agora, novamente, pulo o último ponto depois do puff, venho e faço um, dois pontos altos. Agora, vou pular o primeiro e a seguir já temos a correntinha onde trabalhamos novamente os dois puffs. Eu volto com essa carreira finalizada, dando continuidade à base do nosso gorro. Finalizei a carreira dos puffs e vamos iniciar a próxima. Venho com um ponto baixíssimo dentro do intervalo de correntes. Faço duas correntinhas e vamos começar a trabalhar o primeiro puff. Puxo as três laçadas do primeiro, pois já temos a correntinha que contamos como uma. Passo por dentro de todas as laçadas, faço duas correntes e vamos trabalhar o próximo puff. Puxo as quatro laçadinhas, prendo todas de uma única vez. Faço ponto alto, sobre ponto alto, fazendo os dois pontos altos entre os puffs. Terminei os dois, já vamos diretamente dentro do próximo puff, onde trabalho os dois pontos puffs com duas correntinhas entre eles. Ou seja, nós estamos repetindo o mesmo processo que fizemos na carreira anterior. Vou repetir, então, esse mesmo processo ao longo de toda a carreira e já volto iniciando a próxima. Segunda carreira dos pontos puff já finalizada e eu já iniciei a terceira. Olha só como a gente consegue ver bem melhor agora o desenho do ponto. Nós vamos percorrer dessa mesma forma, com essa mesma contagem, até completar 12 carreiras no total, ou seja, temos uma, duas, três, 4, 5, estamos iniciando a sexta, terceira dos pontos puffs. Como estamos iniciando a sexta, vou terminar essa sexta e percorrer por mais 6 carreiras, fazendo essa mesma contagem que fizemos aqui na carreira dos puffs. Eu volto com umas 12 finalizadas, mostrando para vocês em detalhes como ficou a base e indo para o acabamento do gorro.
finalizei as 12 carreiras. Ó, deixa eu virar aqui para vocês terem ideia de como fica legal, como fica bonito o desenho do ponto. Agora, nós vamos começar a trabalhar com a agulha número 3, fazendo o acabamento, a barrinha do nosso gorro. Já mudei a agulha. Faço duas correntinhas e o acabamento será feito com 3 carreiras em ponto baixo. Então, olha lá, fazendo um ponto para cada ponto aqui da carreira. Trabalho sobre os pontos altos, um ponto baixo. Quando eu estou aqui sobre o ponto puff, eu trabalho um ponto. Entre um ponto puff e outro, eu tenho as duas correntinhas. Trabalho 2 pontos baixos sobre o puff, novamente um ponto baixo, e sobre os pontos altos, um ponto baixo para cada um deles, novamente sobre o puff, e assim vamos percorrendo ao longo de toda a carreira, onde teremos um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Eu volto com essa carreira finalizada, já falando das duas seguintes e do acabamento total até deixar a nossa peça pronta. Primeira carreira em ponto baixo finalizada, inicio a segunda também fazendo duas correntinhas. E agora é só seguir fazendo um ponto baixo para cada ponto baixo da carreira anterior. Nós vamos fazer essa, que é a segunda, e ainda faremos a terceira, dessa mesma forma, um ponto baixo para cada ponto da carreira de base, onde vamos finalizar a confecção do gorro. Bem, pessoal, aqui eu fiz as 3 carreirinhas em ponto baixo, fazendo um ponto baixo para cada ponto da carreira de base. Vamos fazer o acabamento final do nosso gorro com uma carreirinha em ponto caranguejo. Para quem ainda não viu o ponto caranguejo, ainda não confeccionou, ele é um ponto baixo, só que vindo caminhando ao contrário na carreira, ou seja, vou pegar sempre no ponto anterior, puxo a laçada e prendo com um ponto baixo. Puxo a laçada e prendo as duas. Puxo a laçada e prendo as duas. E assim eu vou ponto a ponto até dar a volta em toda a base do gorro. Eu vou voltar com essa carreira finalizada, mostrando a peça já prontinha e também finalizando a nossa aula. Olha só, aqui nós já conseguimos ver como vai ficando bonito o acabamento. Bem, pessoal, aqui é o nosso gorro já finalizada. Terminei a carreirinha em ponto caranguejo e assim nós também já vamos finalizando a nossa aula. Não se esqueçam de dar um joinha aqui embaixo no vídeo para a professora Simone, e você que ainda não se inscreveu no meu canal do YouTube, aproveite para se inscrever e receber gratuitamente no seu e-mail as aulas que gravo semanalmente. E até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!